Salve comunidade! Marco Bruno mais uma vez aqui ao vivo pela twitch.tv barra Marco Bruno Dev. Fico com um convite aí para você aparecer um dia. E nesse vídeo aqui do YouTube mesmo, a gente grava ao vivo e vem, depois vem aqui para o YouTube, eu vou explicar aí como que funciona o loop while no JS, beleza? É a mesma introdução ao loop, se você nunca trabalhou com loop, acho que vai ser um vídeo legal para você. Lembrando que todos os vídeos que eu estou fazendo de JavaScript aqui no canal do YouTube... Estão seguindo ali o roteiro, né? Estão utilizando como roteiro um livro chamado Eloquente JavaScript, que foi escrito em inglês e tem vários idiomas, inclusive em português, que é o Brasil JS tá aí, né? O evento maior, o evento maior evento de JavaScript do universo é brasileiro. Olha só que orgulho! Então acontece aí no Brasil, né? E essa é a ideia. Então, eles traduziram pra gente na felicidade. O link vai estar tá aí na descrição para você, desse item que a gente tá explicando. Então, partiu, passar a vinheta e vamos ver o que vai rolar nesse nessa troca ideia de wire. Top? Então partiu aí. Ah, essa galera que tá no chat aqui, ó, é ao vivo pela Twitch mesmo. Então você pode vir tirar suas dúvidas, participar do canal do Discord e tudo mais. Vamos lá. Bacana, ó. Esse é o livro que eu acabei de falar pra vocês aí, né? É, o rolê é o seguinte: desse, ele está tá nesse item aqui, ó, né? Então deixa eu até marcar aqui pra depois já colocar ali, né? Eu não vou explicar o while e o do while. Eu vou explicar só o while, depois eu vou fazer um livro só de do, depois um livro só de for. Porque eu acho que loop é uma coisa que muita gente tem dificuldade no começo. Então, se você for uma pessoa que está começando, você vai sentir bastante dificuldade. É normal, pelo menos eu senti, beleza? Tô me colocando aí me enquanto eu estava aprendendo. Tinha muita dificuldade de entender o loop. Bastante, demorei, um, eu acho que pelo menos uma semaninha aí para entender de verdade como funcionava todos os loops e. Eu acho que uma semaninha seja até pouco. Beleza, então eu vou fazer isso, vou fazer pequenos vídeos focando em explicar cada um deles. Então a gente vai ver aqui o AIO é, do meu jeito eu vou explicar, não vou seguir nada aqui do livro, eu só leio o tema, nem vejo qualquer é explicação. Então eu recomendo que você também leia o livro, beleza? Tá o link na descrição, não custa nada você ler, é de graça. Você não vai pagar nada pra ninguém. E aí você vai acabar aprendendo. Ah, deixa eu pedir um favor. Inclusive, eu talvez não tenha feito isso. Ó, não fiz. Não fiz sim, ó. Vem aqui, né? Ó, 2k quem é 500 é pouco, né? Clica aqui, dá um dá um starzinho ali na, na malandragem aí, ó. Inclusive, o pessoal que tá agora na Twitch, vai lá, dá o star, né? Foi traduzido aí com mau trabalho pela comunidade. Ó. Várias pessoas contribuíram aqui, ó. Só nesse capítulo aqui, ó. 10 pessoas. para não custar nada aí vocês estarem um star lá, para dar mais star que ainda, né? Pelo menos para dar uma ajuda, dar uma fortalecida, deixar o pessoal feliz. Bater, este lá, 5, 5K? 5K é ser legal. 5K é ser bacana. Dobrar isso aí, será que a gente consegue? Não sei, mas a gente pode tentar, né? Pode tentar, então vamos lá, fortalece. Divulga no Twitter, divulga nas paradas todas aí. Agora a partir do conteúdo. O que eu vou fazer? Eu vou vir aqui no meu nosso projeto, no nosso projeto não, perdão, nosso terminal. E dentro do nosso terminal, a gente já tem aqui um pare de chutar. Javascript. Eu vou entrar nessa pasta para editar Javascript e vou criar uma outra pasta, vou dar um mkdir aqui e vou criar uma pasta chamada é, while. while mesmo, na felicidade. Deixa eu só colocar aqui um papelãozinho, tá nice. O nosso while. Vou entrar dentro dessa pasta, cd while na felicidade e vou dar um code, espaço, ponto. E vai abrir o Visual Studio Code aí para a gente sem problema nenhum. Nesse vídeo eu não explico como instalar o Node, mas a gente vai usar o Node aqui para rodar o nosso projeto. Depois você instala aí, né? Node.js. Na felicidade, é bem tranquilo esse chaterial para instalar. Ô, louco, André. Muito obrigado, muito obrigado pelo sub aí. Fortalece demais. Então eu vou clicar aqui, ó. Vou escrever index.js, vou dar um enter. Dentro desse index, a gente vai explicar sobre o while. Para a gente ver o while aí, a gente tem que entender né, como que funciona as coisas é, variáveis dentro do JavaScript. A gente já viu isso. Eu vou criar uma constante aqui por enquanto mesmo. E Vou criar uma variável que eu vou chamar de idade. Então eu vou colocar aqui, ó, idade. Igual a 31 anos. Eu tenho 31 anos na felicidade, nesse momento desse vídeo. eu vou dar um while aqui. A gente já vai entender o while na raça assim mesmo. Então a ideia é que a gente tem uma idade e um while. while o while, que que como é que ele funciona? Tem a palavra while. E dentro dessa palavra while você pode pôr uma cláusula. O que é essa cláusula, né? Se isso for verdadeiro, se essa condição aqui dentro for. A foi bem ruim, na verdade é condição, tá? Se essa condição for verdadeira, ele vai entrar dentro desse while. E a gente abre o bigode e fecha o bigode. Tudo que tiver dentro dos bigodes será executado, por exemplo, tudo que tiver dentro dessa linha 4 será executado caso, beleza, a informação que estiver dentro dos parênteses seja verdadeira. Aí você precisa saber condições ali, condicionais, eu expliquei um vídeo de condições, tem tudo aí para você, mas a gente dá uma revisada por aqui. Então, por exemplo, se minha idade for maior. Perdão, igual, igual. Não, maior, perdão. Uh, menor. Eu vou fazer uma regressão. Né? Imagina que eu estou fazendo a máquina do futuro e estou voltando no tempo e quero ficar mais novo. Seria sensacional. Menor que 31 é para entrar aqui dentro e imprimir minha idade. Então, eu quero fazer uma regressão diminuindo a minha idade, diminuindo, diminuindo, diminuindo e imprimindo na tela. Né? Ó, então, eu vou criar uma máquina do tempo e vou fazer assim. Ó. Você está ficando mais jovem. Em vez de envelhecer, vamos ficar mais jovem. né? E aí, eu imprimo a minha idade aqui, concateno com mais. A gente pode colocar aqui idade. E vamos ver se vai rolar mesmo, né? Se vai começar a diminuir minha idade do jeito que eu espero. Então vamos chegar aqui e executar. Ó. Se a gente executar aqui um o Node, index.js, dá um Enter. Ah, não foi. Por que, que não foi? Deixa eu ver aqui. Idade é menor que 31. Hum, não é menor. Não. Olha lá que bacana. Nem entrou na condição, não imprimiu nada. Porque eu vacilei. Né? Porque minha idade, idade é quanto? É 31. 31 é menor que 31? Não é menor que 31, né? Beleza? Eu viajei, né? Na verdade, a condição para eu voltar na máquina do tempo tem que ser contrária. Eu tenho que perguntar assim: ó: é maior do que zero? Aí funcionaria uma máquina do tempo. Eu quero voltar lá ao meu nascimento. regredir até o momento do meu nascimento. Mentira! Eu quero regredir até os meus 22 anos. Foi uma boa fase da minha vida 22 anos. Não melhor que agora que eu tô, de verdade. A melhor fase da minha vida, com certeza, é agora. Mas 22 anos foi uma boa fase da minha vida. Quero voltar até 21, 22 anos como se fosse uma máquina do tempo. E eu consigo voltar de um em um ano. Então, na verdade, o que a gente quer? Idade é maior do que 22. Beleza? Enquanto a idade for maior que 22, tá beleza. É para continuar aí aparecendo uma idade até chegar em 22 de fato. Vamos ver se a gente consegue isso, né? Vou rodar aqui Node, index.js e vou dar um Enter. Lá. O problema é que está rodando aqui sem parar e está sempre rodando 31 e provavelmente vai crashar minha máquina ou minha memória por conta disso. Então eu vou dar um Ctrl C para parar o meu programa, senão ele vai continuar aqui. É possível realmente crachar minha memória, dar uma zoadinha aí, dependendo de quantidade de coisa que eu estiver processando na minha máquina. Eu tenho muita coisa processando, dado que eu estou numa live. Tem um OBS, tem um Discord, tem um chat, tem muita coisa mesmo. Então tem que tomar muito cuidado. Então, olha que interessante, eu tenho lá idade 31, tem um o while rodando, mas eu não estou decrementando essa variável idade. Eu quero diminuir a minha idade para usar mesmo a mesma máquina do tempo. Então eu quero imprimir minha idade atual, mas logo na sequência eu quero pegar a minha idade atual igual a idade menos 1. Um. Isso aqui vai dar um erro, né? Se você realmente viu aí ou outros vídeos aí de variáveis e tudo mais, você sabe porque vai dar erro. Mas vamos executar e vamos deixar o erro acontecer. Ué, não aconteceu erro? que estranho. Deixa eu ver aqui. Ah, esqueci de salvar. Olha que interessante, isso aqui acontece com frequência comigo. Quando tem essa bolinha aqui em cima aqui, ó, que era para ser um x, já é uma bolinha completa, é que quer dizer que eu não salvei o arquivo. Então vou dar um Ctrl S. Agora eu salvei e substituiu por x, ó. Então toma cuidado com isso aí, beleza? Então pronto. Olá, já rodei, ele já deu um erro ali na linha 5, ó. Repara que ele falou o quê? Você tem uma constante, você não pode atribuir um novo valor para essa constante. De fato, eu não posso. Então eu vou trocar aqui para let. Apesar que no, no livro está com var, né? VAR e LET são parecidas. parte tem alguns problemas de escopo, eu comento isso no vídeo aqui no canal do YouTube. Então dá uma olhada aí que você vai achar esse vídeo na tranquilidade. Procura sobre LAR, é, LET, VAR e Const, que você vai acabar achando um vídeo aí na Felicidade para você tirando a sua dúvida. Então aqui nós temos idade é igual a idade menos 1. Um. Vamos ver se agora vai funcionar, apenas mudando LET, né? Mudei para LET, teoricamente deveria ficar editável essa variável. Olha lá, que interessante. Então, imprimiu realmente como máquina do tempo, né? Você está ficando mais jovem em 31, você está ficando mais jovem em 30, você está ficando mais jovem em 29, você está ficando mais jovem em 28, você está ficando mais jovem... Mas, pô, eu estou ficando mais jovem e o processo está indo legal, tá bacana, tá feliz, beleza? Então, funcionou, mas não cheguei até meus 22 anos. Por que eu não cheguei até meus 22 anos? Porque eu estou falando aqui na minha condição do IO, que a idade for maior do que 22. Quando chega no número 22, especificamente, 22 não é maior que 22, ele é igual a 22. Então a gente não quer só o caso que seja maior, a gente quer maior, igual. Então a gente põe maior, igual aqui. Quando eu coloco igual, por causa da fonte que eu tenho configurada, parece esse sinal mais amigável aí, né? Como se fosse o que a gente usa no papel, na matemática, que eu acho muito mais legal. Então vou rodar de novo. E, teoricamente é para imprimir o 22. Olha lá, que interessante. Então o while funciona dessa maneira. Você tem um while, uma condição, e dada essa condição, enquanto essa condição for verdade, tudo, esse, tudo que estiver entre os bigodes aqui, que a gente chama de escopo, o bigode é o escopo do while, vai ser executado. Só será executado se essa condição aqui de cima for verdade, beleza? E se a gente quisesse agora fazer para chegar, já que a gente está entendendo, para chegar até zero. Para chegar até zero, é simples, né? Se eu quisesse voltar lá ao meu nascimento, né? Beleza? Então a gente dá um CTRL S aqui, vai estar ao zero. Ó, e a gente consegue voltar até zero. Então eu fiz uma máquina do tempo que tem um bug, né? Porque agora eu nunca mais vou poder voltar. Eu não tenho consciência. Então, provavelmente eu não vou conseguir recriar essa máquina do tempo para voltar para o futuro. teria um problema sério, né? teria eu ali, pequenininho, com zero anos de idade, praticamente nascendo ali na barriga da minha mãe. Né? Não vou ter essa recordação. Então, esse é o rolê. O que mais que eu tenho que fazer aqui, né? Que eu quero mostrar para vocês que é bem interessante. Nessa condição, se você quer chegar até em zero, dá para você resolver de outro jeito. Nossa, você tomou banho, filho? Aí sim. Ó, então qual que é a ideia aqui? É só um minutinho? Meus filhos apareceram, mas a vida segue, ó. Então a gente tem aqui, você está ficando mais jovem. Idade, eles eram da beijo pra dar tchau. Quer dar beijo de novo? Dá beijo? Não, eu não, eu não, deixa Deixa desligar. Pode desligar. Desliga lá. Deixa ela desligar. Falou, tá né? Ligado, filho. Então partiu, ó. Opa! Tchau, oh, tchau, boa noite. De boa, tem problema. De boa, tranquilo. Ó, então a gente, a gente tem aqui, ó. Você está ficando mais velho e tal, né? Mas se eu quero com zero, olha que interessante. Tem uma lógica muito bacana, que é o seguinte: zero é falso. Beleza? Então dá pra gente fazer uma mutreta aqui, olha que interessante, olha que interessante mesmo em vez de eu chegar aqui e colocar a idade é igual é maior ou igual a zero eu posso tirar esse valor e deixar assim ó quando eu chegar em zero vai ser falso e não vai entrar aí pelo menos ó olha que bacana já vai imprimir até um ano se eu quisesse imprimir até zero tem uma outra sacada que aí fica para o próximo vídeo que é o do while, né mas desse jeito olha que interessante se você precisa ir até uma posição zero né até uma posição zero de alguma coisa né? quando a gente explicar array e tudo mais a gente vai rever esse conceito se você quiser até a posição 0 de fato, você consegue dessa maneira. Olha que interessante, até a posição 1, um, né? Consegue dessa maneira aqui, bem de boa, bem tranquilo. Você pode passar por 31 até chegar em 1, sem ter uma condição ali, sem invalidar. É um pouquinho mais rápido, tá bom? É, em questão de performance, isso torna um pouco mais rápido do que essa condição aqui, ó que é o maior igual. Por quê? E toda vez que você seta maior igual, ele tem que, a máquina tem que verificar duas condições: se é maior e se é igual. Beleza? Agora, quando você coloca assim, idade, é, o, valores positivos já são positivos, valores positivos são true em JavaScript. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, até 31 são positivos, portanto, beleza? São true, são verdadeiros. E aí você tem uma condição que a gente chama de condição binária. Né? A máquina já sabe disso, o JavaScript aí que está lendo, né? O seu, o seu motor de JavaScript que está lendo, seja no Chrome, no Windows ou até no Node, no caso do Java 8, vai rodar isso de uma forma mais performática. Não é muito performática, tá? Se você não estiver fazendo o site da NASA, você não vai ver grande diferença, mas é mais performático, uma condição maior ou igual. Né? A condição maior ou igual é um pouco mais complexa. Então isso traz algumas vantagens no nosso código, né? Então isso é bem legal. Então você consegue imprimir todas as condições aqui sem problema nenhum, até chegar no 1 ali, né? Isso é só mais uma dica aí do while. Mas repara que ainda eu estou explicando o while, que é o mesmo conceito. Enquanto for verdade essa condição que está dentro dos parentes, o seu while aqui, com todo o conteúdo que estiver dentro ali do seu, dos bigodes do while, que a gente chama de escopo, vai ser executado, será executado. É isso que você tem que saber do while. No fim das contas, é isso mesmo. Então, é isso que eu queria mostrar nesse vídeo. Vou trocar aqui a câmera que eu sempre esqueço, beleza? Eu espero que você tenha gostado bastante é, do conteúdo. É, eu fiz ao vivo pela twitch.tv barra marco Como você pode ver, não tem corte. Eu não corto, não tenho tempo para edição. É uma coisa feita pela comunidade, para a comunidade. Aí está todo o pessoal aqui no chat, aqui trocando ideia, tempos em tempos. E agora eu vou, na verdade, para um curso de React que eu estou fazendo ao vivo. Direto faço outros cursos aqui na twitch.tv barra marco Fico o para você aparecer. Espero que você tenha gostado. E meus filhos aparecem. Aí o pessoal até brincou ali, né? Gank dos filhos. É isso quando eles fogem aqui da, da mãe, que a gente troca o turno, <laughs> troca o turno das crianças, e aí eles correm aqui no quarto, o que é muito agradável, pelo menos para mim. Se não é para você, eu não me importo. Então, valeu, muito obrigado aí, e bora até o próximo vídeo. Tchau, tchau!